Fala, pessoal! Sou o Shake, vamos aqui para mais um vídeo do nosso canal. Se você não é inscrito no nosso canal, inscreva-se e assista os vídeos que a gente vai postando aí do Rotina do Trader e todos os quando a gente vai fazendo estudo para você ir acompanhando, aprendendo um pouco mais aí sobre bolsa de valores, mercado financeiro e tudo que é relevante aí para ganhar dinheiro na bolsa. Pessoas vêm com muitas informações hoje, né? Hoje tem muita gente com bastante informação, só que pouca qualidade nas informações e muito vício, já carregado de vícios, né? Todos os dias entram muitas pessoas no nosso EAD e sempre a gente percebe assim, muita carga de vício, muita carga de coisa que pra gente assim, a gente percebe que não, não consegue extrair dinheiro com aquele tipo de informação. Então a gente tenta simplificar um pouco aqui para vocês uma leitura de mercado gráfica, para você entender a visualização dessa movimentação. Óbvio que tem todo um porquê de tudo isso aí, mas se você entender um pouco dessa essas movimentações, você consegue extrair legal dinheiro aqui do do mercado. Tem que entender o mercado, o mercado tem riscos. As pessoas pulam essa Fase aí do mercado de entender os riscos do mercado buscam facilidades e aí vem a frustração porque a pessoa não tá pronta ainda para o mercado né a pessoa tá tem que se preparar um pouco para o mercado e aí quem se prepara aí é, colhe os frutos eu tô com uma turma aí que é a maior turma do, até hoje aí que a gente já fez aí e a galera tá vindo com força total é vocês que vão ganhar dinheiro no mercado é vocês que vão ser consistentes tá e é para com vocês mesmo do rota que eu estou falando e a gente vai ajustando cada vez mais vocês para vocês serem as pessoas que, que vão ficar aqui ficar aqui para o resto da vida a hora que vocês precisarem de dinheiro vocês virem para dentro do, do mercado para frente do gráfico e lá e buscar teu dinheiro tá aqui a gente opera todos os dias eu, particularmente, desde quando eu comecei, eu não me lembro um dia que eu fiquei sem operar. Diferentemente de qualquer outro cara aí do, do mercado, a gente tem, além da experiência, a gente faz que gosta bastante de, de operar, mas operando de forma inteligente. Quando a gente aprendeu o negócio, aprendeu a entender como funciona o joguinho, né? porque existe um... Uma, por trás de todas essas movimentações, tudo existe uma, uma um pensamento ali, né? Um, existe uma quantidade, existe uma situação ali que leva se a movimentação. Então, quando a gente aprendeu a juntar os sentimentos todos com os pontos todos, a gente conseguiu ver os gaps do mercado onde a gente consegue tirar dinheiro do mercado. Por isso que essa pe as pessoas que começam a acompanhar a gente ali na AD, Conseguem fazer isso aí também? Óbvio que entra, vai aprender, vai bater a cabeça um pouco, tem que assistir os vídeos, está empolgada, vindo de um monte de lugar, é, já perdeu dinheiro, já não sabe nada e quer ganhar dinheiro rápido e tudo mais. Depois que você alinha a sua mente junto com esses vídeos, treina um pouquinho, a coisa flui e não flui normal, flui muito rápido. O objetivo nosso é acelerar o processo de vocês bastante para chegar no nível que, que a gente faz todo dia de fazer dinheiro, fazer dinheiro com mais tranquilidade, com mais segurança e, e ficar feliz ali com o que a gente está fazendo. Vou aqui pro, pro nosso estudo, né? É, eu fiz um estudo com o pessoal, né? Dessa desse dólar, desse índice. Vou começar aqui pelo mini índice. Fiz esse estudo aqui e a gente estava falando dessa compra, né? A gente segurando essa compra o dia inteiro aqui, ó a gente buscando essa compra o tempo todo buscando compra fazia parcial ele tirava a gente fazia parcial tirava a gente aí a gente pegou aqui já fez uma parcial aqui entrou mais alavancado botou um alvo e aí ele veio e buscou no método 3k quem está fazendo rota da consistência quem fez o método 3k tem que confiar nisso aqui tá tem que confiar nisso aqui cara você pegou ele no ponto aqui. Você tem que segurar ele até o alvo. Né? Ele deu o primeiro alvo e continuou fazendo a reversão total. Se você acredita nisso aqui, esse método é para você pegar essa reversão. Aqui no pouquinho aqui, você faz um parcial, aceita stop. Meu amigo, você pega tudo. Tanto o mercado que está meio curto, você pega tanto o movimento do mercado indo a favor do, do preço e voltando até o primeiro alvo deu 400 pontos, indo deu 1000 pontos, tá? E a volta aqui deu quase 800 pontos, se você deixasse ele trabalhar e zerar no, no, no onde ele fechou aqui, ó, tá? Onde ele fechou aqui, é, é cravada, a entrada foi praticamente cravada aqui, tá? Com a entrada aqui dando 700 pontos, 630 pontos. Então é isso aí, é estudo, tá? Às vezes o cara se espanta aí com o que tá vendo, tal, mas é resultado do seu estudo, é normal, tá, pessoal? Para amanhã, o que, que a gente tem aqui? Para amanhã é o seguinte, pessoal. Se o mercado abrir acima desse ponto aqui, acima desse ponto aqui, é... detalhe. Eu não uso média móvel, não uso indicador nenhum. Eu, re... ah, eu tenho um ah, asco de usar indicador, tá? Não gosto. Tá? Quando fala que é... começou a botar três, quatro média aí piorou, tá? Aí para mim piorou mais ainda. Aí é porque fica ruim mesmo. Por quê? Se eu precisar colocar 3, 4 médias, sabe o que eu prefiro fazer? Entrar em qualquer lugar aqui, limitar o um valor de stop maior e deixar rolar, tá? do que ter que usar isso aí, esse tipo de artifício. tá? Só para vocês entenderem um pouco. Quem, quem entende do mercado vai sacar. Quem não entende do mercado, cara, é praticamente. não consegue me definir uma coisa. Aquilo, o negócio do média móvel ali, não me define nada. Então eu não vou usar isso aí, nunca usarei. Tá? não gosto, não uso, nunca usarei e não me faz referência nenhuma no mercado isso aí, tá? Tanto é que a gente pega esses, esses todos esses trades que a gente pegou, a gente pegou tranquilo, montando os pontos e, e pegando dentro da estratégia, tudo definido objetivo, stopzinho barato, tal. Então a gente pega, faz dinheiro legal, tal, vai mais alavancado, tá? Para você acostumar com, com ganhar dinheiro na bolsa, tem tudo isso aí. Então quando a gente fala das possibilidades, a gente fala das possibilidades porque quando a gente fala disso, a gente tem um gerenciamento curto. A gente não vai pegar um trade aqui e deixar andar. Duro. Por exemplo, é o que eu vejo: né? quando você vê analista operar, né? o cara clica lá com 50 contratos, perde 3 mil, depois entra numa operação super alavancada, tira o stop lá e depois começa a ganhar um pouquinho de dinheiro e já sai. É isso que os caras fazem. Tá, não é o que a gente faz. porque O que a gente faz aqui, o cara entra com 300 reais e dobra o dinheiro. Tá, o cara entra aqui com mil reais aqui e começa com responsabilidade fazendo dinheiro crescendo capital. Tá, com pouco dinheiro o cara faz dinheiro. Tá, o que a gente faz aqui, todos os dias, no Rota da Consistência e no EAD, é para você o quê? Ganhar a mentalidade, perder o medo, é, aprender a, a ganhar, aprender a estopar, aprender a executar operações. Tá? da forma mais inteligente possível o que eu tenho aqui é o seguinte se o preço abrir acima desse ponto aqui é, eu tenho um stop né? eu dou um espaço para ele dou um stop para ele eu espero ele testar vou buscar essa região de alvo beleza se ele ultrapassar essa região aqui tá se ele ultrapassar essa região ainda tem um teste aqui voltou nesse ponto faço pullback nessa região aqui tá é isso que eu tenho se ele abrir acima. Se ele abrir é, abaixo desse ponto aqui, eu posso esperar ele vir testar, trabalhar nessa região. Só que é que sim, a partir do momento que ele rompe esse ponto, eu espero testar e eu entro comprando aqui com ele. Entro comprando que com stop barato, stop barato, andar com o preço, tá? Caso contrário, é, aqui a gente tem um ponto de venda. Já testou, não rompeu, não foi, não veio de cima. É, veio daqui de baixo testou esse ponto começou a subir aqui lateralizou eu vou embora com o preço tá eu vou embora com o preço vou para a lateralidade tentando pegar tendência de alta aqui e continuar com ele aqui um pouco para cima lembrando que tem essa possibilidade dele ultrapassar aqui sim ainda tá existe a possibilidade dele ultrapassar se ele ultrapassar esse ponto a gente vai buscar acima caso contrário caso contrário a gente vai fazer um pullback né ou dessa região aqui ou dessa região aqui a gente vai fazer um pullback ou uma, uma lateralização aqui a gente vai fazer um pullback nesses pontos aqui tá ou ele vai ficar lateral aqui mais um dia tá trabalhando lateral mais um dia se ele trabalhar aqui ele pode voltar naquela região trabalhar nesses movimentos a gente vai trabalhando nesses movimentos para para conseguir é, extrair aí o melhor do, do, do movimento, óbvio que se ele abre aqui é ruim mesmo para vocês, Por quê? Porque vocês vão querer vender, o mercado pode fazer um, é, uma puxadinha de alta aqui, igual ele fez hoje, né? ele abre, a gente tentando comprar, tá? a gente comprou ali, tentando comprar, buscando alta, até ele romper a gente pegar toda a alta, tá? e depois, quando ele deu o nosso ponto de venda, a gente faz o pullback dele e ganha bastante dinheiro, foi o que ele fez aqui. Pegamos essa alta e voltamos com ele. Hoje, é, amanhã, para amanhã, a mesma coisa. A única diferença é que ele ainda pode dar uma testada aqui antes de buscar a alta. Caso de gaps acima desse ponto, ele ainda pode testar. E se ele continuar rompendo essa, essa linha rosa, a gente vai embora com ele. Tá? E é isso aí. Passou desse ponto, já trabalhando bastante nessa região. Só pensamos em venda, stop curto, defendendo os nossos pontos. E vamos tentar fazer essa correção com o preço aqui. No dólar, no dólar é o seguinte, deixa eu pegar o dólar aqui para vocês. É... No dólar aqui, a gente tem a seguinte situação: o mercado aqui caindo em queda livre, tá praticamente que rompido ali. Só que tem um detalhe, tá? Tem um detalhe: tá praticamente rompido, tudo certo, já tá, né? Já testou um fundão aqui. Qual que é o, o, os poréns aqui dessa, dessa situação? Ou o mercado abre, rompendo essa região aqui, voltando a trabalhar nesse ponto, trabalhando nesse ponto aqui e volta a buscar esse fundo, tá? trabalhando e ficando mais ou menos nessa região aqui, tá ou ele já abre, dando uma porrada forte de baixo aqui. Se ele conseguir passar desse ponto, a gente vai além, tá? Senão ele fica lateralizando um pouco nessa região aqui, tá? Ou volta aqui nesse ponto e fica lateralizando nesta região. Tá? Caso ele venha romper aqui, tá? Voltar aqui e chegar a romper aqui, a gente segue a sequência dele para buscar as vendas mais próximo dessa região aqui ou aqui um pouco mais acima desse ponto, tá? Aqui a gente pensa em compra, o tempo todo aqui eu vou pensar em compra, tá? Com parciais aqui nessa região, tá? Por quê? Porque aqui ele pode retomar uma queda, tá? Ele pode fazer o pullback e retomar uma queda, tá? É o que mais ou menos a gente analisa aqui. E se passar aqui, óbvio, se passar aqui, a gente tem outro ponto de de, de venda forte nessa região aqui, tá bom? Então é isso aí que eu vou Está pensando aqui, trabalhando de acordo com o movimento do mercado. Aqui a gente não tem lado, infelizmente que ele vai estar tá na disputa para ver que lado que a gente vai tomar. E a hora que ele decidir, tanto na abertura, se ele vir forte, eu tenho que estar tá vendido com ele. Meu stop tem que estar tá, do jeito aqui. E eu vou ter que pensar na venda. Tá? E lógico, se ele abrir nesse ponto aqui, você vender, né? você tem um stop curto aqui. Você tem umas linhas aqui que você pode botar de stop para cortar seus, deixar seu stop barato. Então a gente está nessa nessa ideia. Ou eu vou continuar forte e se ele passar aqui ele vir forte eu vou, eu vou descer com tudo com ele, tá? E aí não tem jeito é, é ladeira baixa é coisa grande aí e tal. Mas a gente tem essa o dia a dia né do mercado. Tem o dia a dia, tem o dia que ele pode acumular um pouco mais, acumular, tirar todo mundo e depois ele vai sozinho, né? Tem tudo isso aí tá pessoal então a gente vai, vai dar o espaço dele aí trabalhar de acordo com o que ele ia apresentar aí para gente dentro desses pontos aí para não perder dinheiro atenção aí a, né, a situações aí de, de conflitos e tudo mais e inclusive as situações de, de política né Tem, surgiu aí fatos aí de políticos tal então sei se aí vai, pode impactar de repente o índice dá um, uma derramada forte o dólar pode fazer essa correção até esses pontos aqui acima então pode ser que aconteça alguma coisa aí que, que atrapalhe igual eu mostrei aqui para vocês pode ser que no índice a gente tenha essa queda grande tá pode ser que no índice depois de uma correçãozinha aqui para cima tal a gente venha ter uma queda bem grande aqui tá Fruto do, não sei, de alguma coisa aí, tá? E aí, ajuda o dólar a dar aquela puxadinha de alta ali. Ok, pessoal? Eles são é, confluentes negativos, né? Enquanto um sobe e outro desce, na maioria das vezes. Então, a gente, por isso que a gente trabalha os dois. É isso aí. Tamo junto? Deixa o like, comenta. Galera do AD, Quero que vocês façam grana amanhã junto lá com a gente. Vamos um para cima, tamo junto. Para entrar na EAD, é só entrar lá, www.shanktraderpro.com.br. E todo dia a gente vai acompanhando com vocês aula ao vivo ali, é, direcionando, explicando como é que faz, sabendo certinho como que você vai trabalhar esse mercado, tá? Como que você vai se ajustar aqui para fazer dinheiro nesse mercado aí. Tá bom? Tamo junto, abraço. E até a próxima, pessoal. Valeu!